Olá Viva, cá estamos então para mais uma edição da Nova Manhã, a contar para esta quarta-feira, dia do meio da semana, estamos no início de fevereiro, 3 de fevereiro, 15 graus de máxima, 11 de mínima, daqui a pouco vamos conferir exatamente a previsão do tempo, mas o céu nublado, algumas abertas hoje e aguaceiros, ondulação com cerca de 5 metros de altura. Continuamos em estado de emergência, já sabe, usa máscara, promove o distanciamento social, higienização das mãos é também muito importante, fique em casa, obrigatoriedade de ficar em casa e sempre que possível também o teletrabalho é mesmo obrigatório. Cá estamos, de segunda a sexta, para o acompanhar em cada nova manhã. Saiba que para hoje a farmácia de serviço é a farmácia Faria, em Vila do Conde, a farmácia Ramos. Vamos até lá fora, já, e então para vermos imagens em direto da praia da Póvoa de Varzim, imagens em direto nesta altura, praia de Aguçadora, e o mar de Aguçadora em direto nesta manhã, quando estamos então com 2 minutos depois das 9 da manhã. Vamos também até a Vila do Conde, as imagens de Azurara, da praia de Azurara, em frente ao Parque de Campismo, sensivelmente, areia Azurara, ali aquela zona, também com o mar nesta manhã. E já sabem que é assim, todas as manhãs nós visitamos as praias da Póvoa de Varzim e também de Vila do Conde, para além de lembrarmos as plataformas em que pode ver a Norte Litoral TV. Desde logo, estamos no nosso site www.nortelitoral.tv, estamos também na Mel. Para quem tem a Mel, basta clicar no botão verde, marcar este código 18 25 15, fazer ok e começam a ver a Nova Manhã. A Nova Manhã, ou a nossa programação, se nós estivermos no ar em direto. Estamos no YouTube, estamos na Sapo Vídeos e aqui também. É aqui, Norte Litoral Televisão, o nosso Facebook, procure. Norte Litoral Televisão, é aqui que deve deixar a sua mensagem, cumprimentar os seus amigos, familiares, espalhados pelo mundo. Nós daqui a pouco vamos até lá espreitar exatamente essas mensagens. Portanto, através da internet, no nosso site, no nosso Facebook, através do seu computador, do seu tablet, do seu telemóvel, ou então através da Mel, pois claro, através do 18 25 15, aí em sua casa, no seu estabelecimento, nós cá estamos para levar até si uma nova manhã. Para já vamos ver a previsão do tempo para o dia de hoje. Ora, cá está a previsão do tempo, 14 graus de máxima para Viana do Castelo, 15 para Braga e Porto, as mínimas entre os 11 de Braga e Porto e os 10 graus de mínima em Viana do Castelo, ondulação com cerca de 5 metros de altura, aliás estamos com alerta amarelo no que diz respeito à ondulação aqui para o centro e norte do país, como se vê naquele mapa mais pequenino. Esta é a previsão do tempo, portanto vamos ter o sol de vez em quando a brilhar nesta manhã de 3 de fevereiro, quarta-feira, 3 de fevereiro. Uma das medidas mais eficazes para evitar o Covid-19 é simples. Sempre que chegar ou sair de casa, do trabalho, de espaços fechados ou locais públicos, deve lavar as mãos com água e sabão durante pelo menos 20 segundos. O tempo de cantar os parabéns 2 vezes. Se não tiver água e sabão, pode usar uma solução à base de álcool. Seja um agente de saúde pública. Um conselho da Direção-Geral de Saúde. Sempre os bons conselhos em cada manhã. Nós daqui a pouco vamos também olhar as primeiras páginas dos jornais. Para já vamos viajar até Paris para vermos imagens em direto de Paris, tudo nublado. Temos, o que é aquilo? É a câmara suja ou é algum fumo? Não, deve ser a câmara suja ali, está mais baço, mas temos algum trânsito também nesta manhã, ali naquela ponte que atravessa o Rio Sena, muito trânsito, diga-se, em relação àquilo que tem sido os últimos dias. Torre Eiffel, bem no centro da imagem de Paris, e vai sendo assim o céu nublado, mas com o sol a brilhar. Vemos ali uma zona de Paris que está com sol, ali mais à vossa esquerda no ecrã. Daqui a pouco vamos também ver as imagens do trânsito na Póvoa de Varzim e Vila do Conde. Para já vamos olhar as primeiras páginas dos jornais na nossa habitual revista de imprensa.
começamos pelo Jornal Público. Ora, aí está, doentes acima dos 80 anos em cuidados intensivos caíram para 2,3% do total e temos o caso IOR-SEF, não foi preciso bater, já estava em posição de fragilidade, disseram os inspectores nas audições de ontem. Passamos também para a primeira página do Diário de Notícias, à beira da recessão, a economia perde 15,4 mil milhões. Entretanto, Jill Biden e a foto com a camisola da seleção portuguesa. Ora, aí está. Passamos também para a primeira página do Jornal de Notícias. Internados até aos 39 anos triplicam em apenas um mês. Entretanto, alunos sem férias no Carnaval e menos 3 dias na Páscoa. Passamos para a primeira página do Correio da Manhã. Denunciante do golpe das vacinas afastado do INEM, farmacêutico alertou para o abuso e foi afastado. Paulinho, pronto para jogar às ordens de Ruben Amorim, a contratação mais cara da história do Sporting, então neste mercado de inverno. Passamos precisamente para os jornais desportivos nesta altura, a bola, com o Benfica a fazer a primeira página. Rui Costa analisa a crise do Benfica com muitos recados para dentro, momento para homens de coragem. Entretanto, Luizão deu bronca à equipa nos balneários de Alvalade. Quanto às transferências, é o maior passo na minha carreira, diz Paulinho, contratado agora pelo Sporting ao Sporting de Braga. Ivanilson, a arma secreta de Conceição, e também Ronaldo, Biza contra o Inter. Mourinho e Ruben Neves derrotam Arsenal. Bruno Fernandes marca na goleada à antiga, ao Sampton. Passamos à primeira página do Jornal Record. Luizão atirou-se aos jogadores do Benfica e aqui Amorim sabe que eu não sou só golos, disse Paulinho ao vestir a camisola do Sporting. Passamos para a primeira página do jogo, precisamente com Paulinho, do Sporting para o Sporting de Braga. Cheguei onde queria chegar, é o grande título nesta primeira página do Jornal do Jogo. Olhamos assim as primeiras páginas dos jornais. A caminho dos 9 minutos depois das 9 da manhã, estado de emergência, já sabe, fique em casa, teletrabalho é obrigatório, farmácias de serviço para hoje, Póvoa de Varzim, farmácia Faria, Vila de Conde, farmácia Ramos, daqui a pouco vamos dar os parabéns a quem hoje faz anos, vamos ainda ver os acontecimentos que foram marcando a história ao longo dos séculos para um dia 3 de fevereiro, já a seguir vamos até Fão, até Esposende, ao encontro da psicóloga Sandrine Caseiros, que vai estar connosco em direto para mais uma rubrica de abordagens, vai ser a 20ª rubrica abordagens. Antes disso, vamos olhar o nosso Facebook, já para ver as mensagens que nos chegaram nesta manhã. Maria José Ribeiro está então em Santo Tirso. Bom dia Rui, bom dia Norte Litoral TV, bom dia Póvoa de Varzim e aos que fazem companhia, beijinhos e feliz dia ao mundo. Maria José Ribeiro acrescenta, vamos só levar banho frio, ainda não dá. Belas praias, terras de Portugal, tão lindo. Muito obrigado então à Maria José Ribeiro em Santo Tirso. Também a Fátima Rodrigues, bom dia amigo, tudo de bom para todo mundo. Beijos, muito obrigado à Fátima Rodrigues. A Adriana da Ponte está em França, está em França, nada, está no Canadá e no Canadá são 4 da manhã com 10 minutos nesta altura. Bom dia amigo Rui, mais uma manhã com os dias, está a passar muito rápido mesmo em casa. Beijinhos, muito obrigado. Maria José Ribeiro diz Paris, França, passeio bom. Exatamente, bom dia, ótima quarta-feira para todos os ouvintes, um bom dia que vem então de Ontário, no Canadá. Maria José Ribeiro diz, vejam só a juventude, isto não é só para idosos, cuidado com as imitações, verdade, o problema da pandemia que é para toda a gente, todas as idades há que ter cuidado. João Filipe Cotilada, bom dia Rui, tudo bom? Muito obrigado, e então João Filipe também, os votos de que esteja tudo bem. A Maria José Ribeiro diz, vamos às clarinhas, a Fão, daqui a pouco vamos mesmo. Maria de Lourdes Silva diz, bom dia então para a Maria de Lourdes Silva nesta manhã. Três alunos também, uma das nossas espectadoras habituais. Bom dia, amigo Rui, bom dia, Palveiros espalhados pelo mundo, boa quarta-feira, beijinhos. Muito obrigado a todos vocês, já sabem que podem então visitar o Facebook da Norte Litoral TV e deixar as vossas mensagens aqui no nosso Facebook, Norte Litoral Televisão, procure Norte Litoral Televisão, cumprimento os seus amigos e familiares espalhados pelo mundo. Agora vamos ao encontro, creio que já está feita a ligação, ao encontro de Sandrine Caseiro, em Fão, Esposende, mais
uma rubrica abordagens, nesta altura em que estamos com 11 minutos depois das 9 da manhã. Muito bom dia, esta é a sua nova manhã. Ora, muito bem, cá estamos então já com a doutora Sandrine Caseiro, em direto nesta manhã, para mais uma abordagem. Olá, bom dia, doutora. Olá, bom dia. Olá, bom dia. Vamos falar de um assunto que tem a ver com todo este confinamento. Estamos cada vez mais confinados, obrigatoriedade de ficar em casa. Isto traz um problema, é que há pessoas, famílias, casais que não se dão bem. Há um estudo curioso que diz que, digamos que, as queixas de quem habitualmente fazia queixa diminuíram. Por outro lado, isto quer dizer, ou se dão bem ou não têm a oportunidade de fazer queixa. Por outro lado, aumentaram o número de queixas de pessoas que habitualmente não faziam queixa. A pergunta é esta: como é que podemos conviver com esta pandemia em casa, confinados, com todo o stress que isso determina em cada um de nós, sem haver problemas? Não é fácil. Não é fácil. Não. Não é fácil. Não é fácil, e dizermos que é fácil não é uma verdade. Portanto, não é fácil. O ser humano é um ser que está habituado a sociabilizar com outros, precisa disso, precisa de conviver, sejam as crianças com os seus pais, sejam os adultos com os colegas de trabalho e com os amigos. E, portanto, estarmos confinados numa casa só entre aquele núcleo muito restrito, acaba por não ser fácil. Primeiro porque nós próprios estamos mais irritados, estamos mais chateados, estamos saturados de estar em casa. Este tempo não ajuda absolutamente nada, porque nem sequer se pode vir ao quintal, ao jardim, e espairecer um bocadinho. Acaba também por nos pôr um bocadinho a todos um bocadinho mais deprimidos. E, portanto, fácil não é. Mas temos, para não ficarmos todos, dar todos em doido, tentar, pelo menos, manter a calma, manter a tranquilidade. Já falei a semana passada do facto de que existe nas nossas rotinas para que isso funcione, principalmente com os miúdos, porque eles querem acordar a hora que querem, deitar a hora que querem. E há que estabelecer rotinas, não é? Exatamente. Não vestir, portanto, o estar constantemente de pijama acaba por criar maus hábitos e más rotinas que nós temos que fazer um esforço para as combater. E tentar, dentro daquilo que é possível, fazer algumas atividades que toda a gente gosta, ver um filme em família, tentar fazer atividades que sejam de gosto comum. Obviamente, quem está em teletrabalho tem a tarefa bem mais dificultada, porque tem prazos a cumprir, tem tarefas a cumprir, tem responsabilidades, e as coisas acabam por se tornar um bocadinho mais difíceis, mas temos todos que fazer um esforço para manter a sanidade mental e, portanto, tentar compreender o outro, tentar ajudar. A ajuda também tem que ser, é muito importante, não é? Se um casal partilhar tarefas, acaba por não sobrecarregar tanto o outro e, portanto, as coisas tornam-se mais fáceis. Depois, por outro lado, quando o casal não tem nada para fazer, há o problema de nem sempre terem paciência um para o outro, não é? E esse arranjar paciência um para o outro acaba por ser muito importante para que não haja o tal conflito que muitas vezes leva ao desespero e a situações mais dramáticas. Exatamente. Claro que quando é ao contrário, quando não existe um número de tarefas grandes para se fazerem, acaba às vezes por haver saturação por não ter nada para fazer. É preciso ter imaginação, reinventar estratégias para que se consiga suportar o outro de uma forma natural, positiva e passar de uma forma mais leve este confinamento. E depois, entre casais ou mesmo entre familiares que vivam na mesma casa, a dose de paciência e se calhar o virar costas a uma situação que pode ser a caminhar para o conflito, pode ser uma solução, porque se cada um começar, seja tio, tia, marido, mulher, marido, sobrinha,
Não sei bem, mas se todos nós caminharmos naquela de não, eu não posso ser enxovalhado e tenho que responder, muitas vezes se calhar não responder, virar costas, esquecer, ir para o outro lado e voltar, acaba por poder ser talvez uma solução. Sim, obviamente que entre virar costas e respirar fundo, pensar, deixar os ânimos acalmar ou entrar em conflito diretamente, obviamente que virar costas é a melhor solução. Devemos tentar evitar o conflito ao máximo. Nem sempre é fácil, porque nós também somos seres humanos e, portanto, também temos emoções. E muitas vezes temos orgulho, que se sobrepõe a tudo o resto. Também. Mas temos de fazer esse esforço, porque muitas vezes, mesmo com os miúdos, eles às vezes, quem tem filhos, acaba por provocar um bocadinho, os miúdos provocam porque sabem que vão ter um efeito na mãe ou no pai. Se nós respirarmos fundo, não respondermos e ignorarmos um bocadinho, tem um efeito que eles não estavam à espera. Portanto, se calhar é a melhor solução. E a coisa acaba por ir ao lugar. Doutora, foi muito bom esta conversa, este bocadinho, estas abordagens. Em cada semana cá estamos sempre para abordar um tema que vai sendo da atualidade e que tem a ver com todos nós. Foi mais um caso esta semana. Doutora, continuação de um ótimo dia e até para a semana. Obrigada, até para a semana. Adote uma postura crítica em relação às informações que lhe são transmitidas. Recorra a fontes fidedignas de informação de instituições oficiais, tais como a Direção-Geral da Saúde, o Serviço Nacional de Saúde ou a Organização Mundial da Saúde. Só assim será possível combater as informações enviesadas ou contraditórias, como, por exemplo, curas milagrosas ou teorias da conspiração. Sempre os bons conselhos em cada manhã. Daqui a pouco vamos também até ao nosso Facebook olhar mais mensagens que nos foram chegando. Vamos olhar também as efemérides, os acontecimentos que foram marcando o dia 3 de fevereiro ao longo dos séculos. E vamos também dar os parabéns ainda a quem hoje faz anos. E vamos fechar ainda com um momento musical a propósito de uma curiosidade. Para já, vamos então olharem lá para fora. Imagens em direto, trânsito da Póvoa de Varzim. Dia mais clarinho hoje. Ora, cá está então o trânsito na Póvoa, nesta altura, lado esquerdo Póvoa de Varzim, lado direito Vila do Conde, e então cá temos aqui esta estrada que separa os dois concelhos, ali em cima, onde aquele carro vai agora a passar, naquela rotunda passa a linha do metro que une as estações da Póvoa de Varzim, lado direito, às estações do Dragão, à estação do Dragão, que fica, pois claro, do lado esquerdo do ecrã, lá ao fundo, a 20 km daqui. Entretanto, amanhã é clarinha, com o sol a querer brilhar, mas os aguaceiros vão ser uma constante também durante o dia de hoje. Estas as imagens, então, aqui da zona de São Brás, Póvoa de Varzim e Vila do Conde, nesta manhã. As imagens que vão chegando. E nós vamos agora olhar também, então, o Facebook, mais mensagens que também vão chegando aqui ao nosso Facebook. Já tínhamos visto a Teresa Nunes, tão bom termos assim toda a gente a participar connosco. A Maria José Ribeiro, em Santo Tirso, parabéns a todos os aniversariantes deste dia, parabéns para a minha amiga Conceição Silva, aqui de Santo Tirso, muitas felicidades e longos anos de vida. Ah, então, parabéns à Conceição de Santo Tirso. Verdade, não é fácil estar confinado dentro do casulo, mas coragem, muita paciência e com muita calma, a propósito, naturalmente, dos bons conselhos que me faz questão de dizer aqui a Maria José Ribeiro, da doutora Sandrine Caseiro, esta manhã. Maria de Lourdes Silva, bom dia para a Póvoa de Varzim, feliz aniversário para a minha mãe, Maria do Carmo Toguinha. Beijinhos, Maria de Lourdes, muito obrigado então por estar também connosco em direto, e então beijinhos e felicidades para então Maria do Carmo de Toguinha. Depois temos também a Antónia Rosendo, bom dia Rui, bom dia França, bom dia Canadá, Portugal, Ilha de São Miguel dos Açores, onde temos também ouvintes e espectadores. Bom dia a todos os ouvintes desta magnífica estação, Norte Litoral TV, um excelente dia e cuidem-se, beijinhos, muito obrigado. Maria José Ribeiro, aqui na terra dos jesuítas, também está a clarear um pouco mais, exatamente. Olá amiga, beijinhos, mais logo temos de tomar café juntas, o tal café virtual entre a Adriana, a Antónia e a Arménia, que nós já estamos acostumados a saber que acontece todas as tardes, então entre os Açores,
horas entre Irmesinde e o Canadá, exatamente. Assim olhamos então as mensagens que nos foram chegando, vamos lá saber quem é que hoje faz anos. Ora, muito bem, para já vamos começar por dar os parabéns a gente conhecida que hoje faz anos. O Bispo de Timor, Dom Ximenes Belo, Prémio Nobel da Paz em 1996, faz hoje 72 anos. Também o ator britânico Warwick Davis, ele participou em Harry Potter, fazendo o Filius Flick, e completa hoje 61 anos. E a fadista vilacondense Marisa Pinheiro, faz hoje 43 anos. Parabéns à Marisa. Depois, gente ligada ao Facebook da Norte Litoral TV, temos a Carla Rodrigues, atriz, cantora. Parabéns, Carla, Carlinha, beijinho grande. O Arménio Santa é produtor, grande abraço à Arménia, também em continuação de um ótimo dia e felicidades. Liliana Gomes, então do bairro de Belém, da Gesteira, a Liliana hoje de parabéns. Parabéns então a Carla Filipa Martins, também já foi cantora quando era menina, pequenina, e então a Carla também de parabéns, beijinhos grandes. O Pedro Almeida a completar o seu aniversário, a Maria Souza, o Paulo Cátia Brandão, também produtor musical, músico, muito obrigado também por estar connosco nesta manhã. E depois vamos acrescentar, pois claro, nesta lista, então a Maria do Carmo, que há pouco também lhe deram os parabéns, e a Conceição. E pronto, todos aqueles que hoje fizerem anos, votos de muitas felicidades. Muitos e longos anos de vida. Agora vamos viajar pelo tempo para recordarmos velhos tempos e velhos acontecimentos do dia 3 de fevereiro. E então ficamos assim a preto e branco para lembrar que neste dia 3 de fevereiro de 1488, Bartolomeu Dias dobrava o cabo da Boa Esperança, o cabo das Tormentas, passou a ser o cabo da Boa Esperança, a esperança que chegava do lado de lá. 1830, a Grécia tornava-se um Estado independente. Em 1959, um avião despenhava-se e levava a bordo os músicos bem conhecidos Buddy Holly, Richie Valens e também Bee Hopper. Esta data, por três músicos desaparecerem logo assim no mesmo dia, ficou conhecida como o dia em que a música morreu, 1959. Em 1994, o vai-vem norte-americano Discovery era lançado com um astronauta russo a bordo, na altura isto foi histórico, e em 1999, Rui Nova, este vosso amigo, gravava o primeiro disco Lá Fora a Cidade Dorme, a produção de Luís Filipe, a autoria da música era de José Cid. Foi em 1999, recordamos assim, então, alguns acontecimentos que foram marcando a história. E a propósito exatamente desse disco gravado em 1999, ele cá está, eu na altura usava bigode, podem ver aí à frente, exatamente, anos 80, estão a ver, não é? E então este disco Lá Fora a Cidade Dorme, o lado B, o tema foi Isabel, que muita gente também se recorda, o Lá Fora a Cidade Dorme é um tema que ainda hoje passa, é um single, ainda em vinil, estão a ver, era assim os discos para tocar, hoje é tudo CD e as novas plataformas digitais, mas então a produção, a letra e música do tema Lá Fora a Cidade Dorme foi um tema que o José Cid escreveu para mim. Eu fui à casa dele na altura escolher canções para gravar, escolhi esta, Lá Fora a Cidade Dorme, e então também o tema foi Isabel, que o José Cid também, Lá Fora a Cidade Dorme foi uma música escrita em 5 minutos para aí, e depois a produção musical em estúdio, a gravação em estúdio, os arranjos musicais são de Luís Filipe, que na altura nos anos 80 e 90 foi um nome bem conhecido da música portuguesa, dos festivais da canção, ele era madeirense e foi quem produziu o meu primeiro disco. Luís Filipe infelizmente já não está entre nós, e um disco que eu quis dedicar, o meu primeiro disco foi dedicado ao meu querido amigo Carlos Paião, que tinha morrido um ano antes. Este disco é de 99, Carlos Paião, como sabem, um ano antes, não, 10 anos antes, Carlos Paião tinha morrido em 1988, mas pronto, aqui está, Lá Fora a Cidade Dorme,
é precisamente uma forma simpática de terminarmos o programa de hoje. Eu ainda venho aqui depois para ver as mensagens finais e para a despedida, mas vamos lá recordar então este meu primeiro disco, o tema Lá Fora a Cidade Dorme, que eu cantei aqui em estúdio há cerca de um ano atrás. Vamos recordar esse momento. Em casa, se puder, promova o isolamento da sua família e o seu a nível individual, reduza ao mínimo as deslocações para fora de casa, apenas se precisar de bens essenciais como alimentos e medicamentos. Não promova visitas em casa e nas saídas mantenha a distância de cerca de 1,5 metros de todas as pessoas. Este é um conselho da Direção-Geral da Saúde.
Sempre os bons conselhos por cá. Recordamos assim há pouco então este single que faz hoje anos, não que foi editado, mas que foi gravado. Gravado em Lisboa, no estúdio do Luís Filipe Aguiar, no Estoril, Data Música, e então gravado há 32 anos. É um tema que faz hoje 32 anos, a minha primeira experiência, digamos assim, em estúdio a gravar um disco. O tempo voa, parece que foi há 15 dias, é mesmo assim. Vamos lá olhar as mensagens que vão chegando aqui através do Facebook da Norte Litoral Televisão, já praticamente no final do nosso programa. Maria José Ribeiro, em Santo Tirso, parabéns e muitas felicidades com saúde, amor e paz, vida para todos, pelo mundo. Diz a Adriana da Ponte, no Canadá, mais um dia especial na história do meu amigo Rui, parabéns e com muito mais sucessos. Muito obrigado, Adriana. Linda música, parabéns, amigo Rui Nova, diz a Maria José Ribeiro, muito obrigado também. Depois temos a Antónia Rosendo, em Irmesinde, bom dia, amiga Adriana da Ponte do Canadá e Arménia Cordeiro, nos Açores, amo-vos de coração, um feliz dia e um grande beijinho também, diz a Antónia Rosendo, muito obrigado por estar connosco também, a Antónia. Adriana da Ponte, que bonito esta música, parabéns amigo Rui, muito obrigada, linda música, acrescenta então também a Antónia Rosendo, muitos parabéns Rui Nova, muito cativante, beijinhos, muito obrigado. Depois temos ainda a Adriana da Ponte, amiga, também já a tenho dentro do meu coração, bonito, é assim bom de ver a amizade entre os nossos espectadores também. É momento lindo demais, viver a música de sentimentos, com sentimento forte, é bom, com música é sonhar acordado, lindo momento, obrigado, nunca pares de cantar, fascínio enorme, parabéns sempre e para sempre, beijinho, muito obrigado à Maria José Ribeiro de Santo Tirso. Arménia Cordeiro, ela está na Ilha dos Açores em São Miguel, bom dia, linda música, parabéns amigo Rui, bom dia, amizades, beijinhos para todas e fiquem em casa, exatamente. Maria de Lourdes Silva, gosto muito de ouvir cantar. Maria de Lourdes, muito obrigado, um beijinho grande também para a Maria de Lourdes, que também está na nossa sintonia. Não sei se a Maria de Lourdes está por cá ou se está em França, mas um beijinho grande então para a Maria de Lourdes, que também vai estando assim connosco em direto nesta nossa nova manhã. Entretanto, estamos mesmo no final do nosso programa e já sabem que é sempre muito bom estarmos todos juntos em cada manhã e há que lembrar que temos de ficar em casa. Lava as tuas mãos. Quem me vai dizer como o Covid começou? A nossa vida está em risco por agora. Ah, pois está. Eu sei que vou fazer o que o governo decretou. Fico em casa a ver TV a toda hora. Se saíres fazes tão mal, pões em risco Portugal. A tua casa é bem melhor que um hospital. Toda a gente! Lava as tuas mãos, não saias mais. Pensa nos teus filhos e nos teus pais. Por favor, não digas que não vais. Porque eu sei que juntos seremos mais. Lava as tuas mãos. Um conselho da Direção-Geral de Saúde. Rui Bandeira, grande abraço ao Rui, já não estou com ele há algum tempo. O Rui Bandeira que também nos trouxe este conselho para ficar em casa e lavar as mãos, sempre que possível desinfetar as mãos, é muito importante. Últimas mensagens de hoje, Adriana da Ponta, aleluia, minha mana já acordou, beijinhos mana para São Miguel dos Açores. E a Maria de Lourdes Silva, não posso de momento, estou na Suíça, beijinhos. Ah, então a Maria de Lourdes está na Suíça, então um beijinho grande para a Maria de Lourdes nesta manhã e continuação então de um ótimo dia, de uma ótima quarta-feira. Nós estamos aí no final do nosso programa de hoje, prometemos voltar amanhã, sempre aqui, Norte Litoral TV, a televisão da Póvoa de Varzim e Vila do Conde, nós cá estamos para o acompanhar de segunda a sexta às 9, vamos assim até às 9:30, depois das 9:30, para o início de cada dia, para uma nova manhã. Tenha acima de tudo um ótimo dia, continuação de uma ótima quarta-feira, 3 de fevereiro, e divirtam-se, haja saúde, cuide da sua saúde. Até amanhã.